Fala, fala pessoal, estamos aqui para mais um episódio do Duo Mais um, nosso podcast que vai falar de música, guitarra, violão, composição, música no geral e seus bastidores. Estamos diretamente do Estúdio Criativa WIP, aqui no Rio de Janeiro, com os nossos irmãos Felipe Marques e Giovanni, aqui no Comando da Técnica. E hoje um convidado super especial. Emanuel Dantas, aqui o responsável pela Tony Inc., CEO, né? CEO o nome? <laughs> Dono... gosta de, de porra, empresa pequena que tem três, quatro pessoas. CEO fault. CEO. Não é, cara, <laughs> então, Emanuel Dantas da Tony Inc., empresa especializada em pedais? Pode é, ser assim? Pedais, soluções para guitarrista e. Vai no enfim. Soluções inteligentes, inteligentes para guitarristas. Inteligentes. Ó. Chamar aí. Tem que, que criar um. Um logo assim, hein? Tem que botar um Smart no meio, né? Que tá na moda. Smart. <laughs> é, Smart, <laughs> smart, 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 smart guitarra, né? Mas, smart. smart ter, não, já deve ter. No... <risos> <risos> não, não, esse aí já deve, já deve ter algum, algum americano que já deve ter feito esse aí. Mas é isso. Hoje o nosso bate-papo vai ser sobre pedais de guitarra e curiosidades do meio, enfim, todas as polêmicas que envolvem amplificador, os simuladores, os gabinetes. Pedais e vambora. E a coisa mais importante para um guitarrista é um pedal de drive. <laughs> e antes de qualquer coisa, galera, por favor, quem ainda não se inscreveu, inscreva-se aqui no nosso canal. Vai ser um prazer ter vocês aqui. O nosso conteúdo vai ser semanal e embora Manuel, lança a braba aí. Quando foi que você teve a brilhante ideia de se tornar um construtor de pedais? Então, é, isso não teve exatamente um, um início assim, né? Um ponto específico, assim, né? É comecei mesmo lá na Guitartec, né? Foi que conheci vocês. E era um e... rapaz bonito, bem apessoado, cabelo bonito, <laughs> cabelo grande. É, pô, bons tempos. <laughs> já faz aí o que? Oito anos já, né? Tem tudo? É, é, 2016, foi não foi, velho. 2014, é, 2014, 2014, é. né? Foi 14 que nós nos conhecemos, é, cara. Eu, eu, te, eu jurava que era um pouco mais pra frente, tipo 2016. Não, não, foi, foi 2014, velho. É que teve esse lapso temporal da pandemia, é. né? É, o cara tá com a barba toda suja ali, pô. Tem pominite, cara. Tem de farela ali. Pominite, é Ela Vem pro podcast pra ficar comendo amendoim. Pô. Aí, pô, é. é porque não tem jujuba. O estúdio vai aumentar uns 10 reais a hora aí, porque um quilo do amendoim que para é caro Tranquilo, pra cacete. Filho, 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 já tá no orçamento. Então, Mas, dois foi mil... do, lá em 2010, 2014, 2014 né? Foi. E, e eu entrei lá na Guitar Tech, a gente fez todo aquele trabalho né? de... de, de Padronização da produção, aquela coisa de, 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 no fim, mudar a forma de fabricar os pedais, aquela coisa toda. E aí eu fiquei lá uns dois, três anos e depois eu fiquei um tempo fora do mercado, né? Fiquei uns, uns dois anos trabalhando na construção civil, minha formação em administração e eu não tinha muita pretensão assim de, de, de voltar, né? É, eu tocava numa banda de música infantil, eu tinha minha fractalzinha lá. E, e aí, eu tinha demanda de usar uma potência. Aí, eu comprei um Magnum 44 é, é, na internet. O que, que é isso? É? <laughs> Magnum 44. <laughs> Esse é <o> outro que <laughs> O policial a gente ainda não abriu. <laughs> o, o Magnum 44 é aquela potência da Electro Harmonix, né? Tô por fora. É uma potência da Electro Harmonix. E aí, eu comprei de um cara do grupo da Fractal e tal. E aí o cara tava o via... que tava viajando, não sei o que, enfim, eu comprei não testei, guardei, comprei na confiança, fiz o Pix pro cara, não sei o quê. Nem sei se tinha Pix na época, era TED. Né? <laughs> <Tete. risos> aí, enfim. E aí, sei lá, depois de dois, três meses, eu fui precisar e não funcionou o negócio. E aí eu, conversando com o Nardelli lá da na N2 Audi, né? Ele falou: Ah, cara, você, tá... você sempre falou esse negócio de... de potência miniatura, potência miniatura, vê esse circuito aqui e tal que a gente começou, né, com essa ideia de, de, porque assim eu, como já tinha alguma certa experiência no mercado de, de pedais, se eu começasse com o Drive ia ser meio que mais do mesmo, né? Então eu fui pelo caminho de começar com as coisas úteis, né? É, é, úteis do ponto de vista assim da, da, da ferramenta, né? Sim. Que obviamente que Drive também é útil, mas <laughs> é, é, mas aquelas coisas que a gente. É, o é... grupo infantil Drive. <risos> <risos> Cara, era legal a Fractal no, no grupo de Música Infantil, porque eu conseguia transformar a guitarra meio que num teclado, né? Então eu podia, conseguia fazer som de Leslie, som de... Hum. Botar um, uns phases pra tocar um reggae, umas coisas assim. Então a Fractal é legal nesse, nesse sentido, porque eu conseguia tocar em linha assim com facilidade, né? É, enfim... É, então o Toninho começou meio que com isso. E aí eu tava de férias em Salvador, mandei pro pessoal só testar. É, falou... Oh, é, testa aí, coloca na estrada, vê qual é que é e tal. E aí do nada. O protótipo você fez lá em Salvador? Não, a gente fez o. A gente fez o protótipo aqui, mas já tinha logo, já tinha. ah tá. Já, já tinha, tinha a marca. É, já, já, tinha... já tinha a marca, já tinha tudo. Eu mandei para algumas pessoas só pra elas, Sim. Pra elas testarem e validarem, ó. Oh, é, funcionou assim, funcionou assado E o pessoal já saiu fazendo o vídeo, né? Então foi bem. Tu então foi um dos primeiros caras aqui no Brasil a, a, a fazer isso? Cara, a potência miniatura, antes da Tonic, tinha a Santoni que já fazia. Uhum. Eu acho que a Tonic foi mais pioneira, assim, em divulgar, mais pesado, assim, gente. Explica pra galera o que, que é essa potência em miniatura, porque até eu, mais ou menos, achar que eu entendi, demorou muito tempo. Ah, o amplificador que fica na portátil. É, a galera chamava cabinete, de ampli portátil, né? Ampli portátil. É, o amplificador portátil, assim, o amplificador, uma das coisas que mais pesa no amplificador, é a, é a fonte. né uhum. o, o amplificador, que é o classe D que a gente chama, ele tem uma eficiência energética, vamos dizer assim, né? maior. Então, é, ele não é necessariamente melhor do que o, o alvo lado, né? Mas ele é mais prático e mais econômico, né? Tanto do ponto de vista da produção, quanto do ponto de vista do consumo né? de energia e tudo mais. Então, você consegue usar uma fonte chaveada, por exemplo. Não precisa ser aqueles transformadores enormes e tudo mais. É, o que facilita muito né? a portabilidade e é pra galera, assim, pra quem não conhece, é o quê? Pra você pegar a sua pedaleira, colocar isso pra você tocar em linha, pra você não precisar no palco utilizar, por exemplo, um amplificador do padrão normal. Tô falando pro cara que nunca ouviu falar sobre isso. Tá, então vamos lá. É, e na, na linha, quando você vai tocar na linha, o PA do lugar que você vai, provavelmente já tem a potência dele. Então, nessa ponto de vista da linha, você não ia precisar, não precisaria disso. Uhum. Você precisaria, em caso, se você fosse monitorar, né? Então, Sim. vamos supor, você, você quer. Você tem um som. É, é, do palco lá pro público, mas você não tem uma referência para você, ou você quer ter uma referência com uma caixa de guitarra. Aí você vai ligar a sua pedaleira ou o seu sistema de simulação com uma potência, que pode ser no caso o grenade ou qualquer outra, uhum. ou pode ser no return né de um cubo, alguma coisa assim, para você ter aquela aquela referência ali no, no, no palco. Então tem várias. Mas várias formas de, de, de você usar isso, mas a potência basicamente ela faz essa amplificação para fazer o falante é, é, falar. Sim. <laughs> o que, que o falante faz? <laughs> Complete a frase. <laughs> o que, que o falante. Faz? <laughs> o cara erra, é, né? Mas, cara, é assim: o granete, ele foi meio complicado assim. Porque as pessoas não tinham muita familiaridade. Assim. O Granite então, foi o primeiro. É, porque então tinha gente que achava que o Granite era um booster. Eu, eu aí tinha essa impressão. Eu, eu, eu olhava. Eu... O eu... é um pessoal booster, queria botar cara. o Granite na frente de outro pré e tal, e doideira, sabe? É porque assim, quando tem um equipamento que começa a estar em voga, as pessoas acham que elas precisam ter aquilo, às vezes não sabem nem. Eu sou mestre nisso, mesmo agora. Por eu quê, gosto, né? <laughs> tem que ter, tem que comprar, não sei o quê. Cara, eu, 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 eu sou o primeiro a olhar um negócio e falar, pô, eu acho tu que... Tu lançar a uma nova ou o quê? Cara? Cara, eu não, <laughs> não é. Eu recebi, né? recebi a pergunta no Mercado Livre, assim, tipo... Cara, ah, eu tenho um amplificador Marshall. Eu, eu posso usar o Grenade pra dar um gás no jogo. O é tá certo. Mas não, <laughs> um gás mesmo, que vai queimar. É um gás mesmo. <laughs> o <mano. risos> gás vai virar seu amplificador, cara. Cara, <laughs> quanto mais eu vejo coisa de guitarra, mais eu vi o quanto tocar violão é bom, né, cara? Ou então você <laughs> é. pode responder igual no Mercado Livre, né? Funciona perfeitamente. Você pergunta uma balada o cara bota embaixo. Funciona perfeitamente. É, porque assim, o Mercado Livre, AliExpress e tal, quando são empresas muito grandes que estão anunciando, eles já têm ferramenta de inteligência artificial uhum. que está ali respondendo. Então, outro dia, é, estava conversando assim esse nome de café, né? Eu tô no grupo de café lá que os caras ficam comprando um monte de utensílios e não ah. sei o quê, a coisa toda. Aí o cara falou, pô, eu perguntei lá no anúncio e veio uma resposta meio doida, não sei o quê. Eu falei, cara, essa resposta veio assim. É um bot, né? É, um, é um chatbot que, né, que... É, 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 depois a gente chega no café aí também. Que o, cara, o cara é viciado em café, fica mandando foto de, de máquina de café. Eu falo, que é isso? Coffee porra, né? É, coffee, <laughs> coffee porra. Ah, é é. <laughs> máquina de café do cara demorou três meses pra tu aprender a usar aquilo lá. Foi quanto tempo pra tu usar aquilo lá? Foi, pô, vindo uns 20 dias pra eu começar. É. Mais fácil fazer um pedal novo. É, é inventa um pedal, cara. Usa a criatividade pro bem. Mas <laughs> Era é... mais um consumo. Café saiu caro mesmo. Você economizava, me lasquei. Mas esse, esse, o granade Grenade então foi o primeiro da linha. Isso, né? Isso é depois... por volta de 2019, 20? Acho que foi final de 2018 e início de 2019, é. Eu acho que eu, eu tenho essa referência mais ou menos de 2019, é. assim, e tem aquela logo maneira, né, que tem tem, tem a granada a granada ali. É o, o... engraçado que o Grenade, eu, eu a, a escrita dele é errada, né? Okay. Que o o, o, no, o Grenade não é Grenade, é Grenade, né? Pra foi ser gr é, é, granada, né? Enfim. Mas e aí, foi, foi na sorte esse aí, ou foi foi, um, foi, foi o erro que deu mesmo, certo? Foi o erro que ficou. <laughs> é, enfim. Mas A brasileirou. Aí depois do Granade veio isso, o, o, o CSS, né? Que é o pré com, com simulador de falante. Esse meu aluno comprou. E, cara, ele falou que não tira do... Ele falou, cara, cara não tira do meu board. Isso o, aí. o CSS, eu acho que ele Teve uma aceitação legal, porque ele faz uma coisa que muitos simuladores analógicos não faziam. É, se tratava muito dos simuladores analógicos só da parte do falante. né? Hum. É, tinha alguns simuladores que tinham o pré, mas é um pré com equalizador sandal que é um, é um equalizador que se usa mais para contrabaixo, se usa mais é, para outros usos, né? Para tipo mixagem e outras coisas. né? Quando você usa ele puro. Sim, o, o pré de guitarra mesmo, tipo um pré Fender, um pré Marshall, ele hum. tem um shape de médio, né, de corte de médio, de ênfase, ele tem uma característica, ele não parte do, é, do flat, muitos prés que tinham, né, que combinavam com simulação de falante, eles trabalhavam em cima desse som é, é, flat, que não é a nossa referência de guitarra né, do Marshall, né, que, é, que é muito médio agudo e tal, do, do Fender, que tem aquele, aquele, aquele corte de médio, aquela coisa toda então é, então o CSS né mesmo tendo algumas limitações comparado com outras ferramentas mais evoluídas né, vamos dizer assim né ele tem aquele som ele chega é, é, com uma característica bem conhecida assim né uma mais que, comum assim comum que eu digo em relação à referência que a gente já tem é do, do, do né? timbre é, é, fê, do Fender né então você tem ali né o equalizador como se fosse um Fender mesmo né? o, o grave o médio o agudo ele funciona como se fosse é um Fender mesmo, você vai ter variações em termos de ganho, né, de dinâmica, se você quiser começar a trabalhar aquela coisa do, do breakup né, de aumentar ganho, aquela coisa toda, de ter aquela referência de saturação, né, aí você vai, mas assim, se você for aquele time clean você vai conseguir chegar é, é, bem próximo, então eu faço bastante comparação. Eu fico vendo teus vídeos lá, cara. Fico pirando com a tua... <laughs> O cara, meu irmão. Não, é? cada, cada vez que eu vejo, tem um equipamento Caça, novo. Caça aí a, o, o perfil do da, fi, da Tony Inc. E Inky vai ficar aí, aqui no card, irmão. tá? O perfil da, o... da Tony Inc., endereço da loja, o meu canal do aqui. YouTube, vai ficar tudo aqui. Mas entra aí pra você entender o nível de comparação que o cara faz. O cara tá em casa. Então, assim. É... Existem no... muitos simuladores bons, assim, né? Tem o. o... Os, os, o Kemper, né? Que foi uma. Ah, né, chegar nessa polêmica a evolução e tal. <laughs> e teve agora os mais recentes, né? Que surfaram nessa né, tecnologia do Camper Aquad, essa coisa toda. Quem inventou é... esse negócio do, do IR cara? Então, o IR ele surgiu, ele, ele era usado, começou com, com reverb, né? Então ele era usado para reverb. Você emitiu determinadas frequências num ambiente e você captava, né? Aquela resposta e você tirava aquele aquele estímulo inicial, né? Uhum. Por isso que é impulso e resposta. Você, você emitia um estímulo conhecido, vamos dizer assim, né? É, tinha aquela resposta depois você retirava ele pra você saber só qual era a diferença no uhum. antes e depois. É, então, se usava muito isso pra reverb, depois foram, foram fazendo as outras, outras coisas e tudo mais. É, de uns... Eu não sei exatamente de quando, mas acho que vou chutar aí uns 15 anos pra cá, 20 anos pra já cá. Já tudo? Já? Cara, já, né? Só o Kemper... O Kemper acho que já é de 2010, né? O IE yeah, é o seria muito antigo, assim, cara. É, é, é o Kemper, ele foi é, assim: com esses equipamentos mais caros é porque, assim, ó, é, nos últimos 4, 5 anos, esses equipamentos mais caros, eles estão entrando no Brasil com mais velocidade, né? Uhum. Mas o Kemp, é, os modelos mais novos da fractal, eles demoraram um tempo para começar a então, chinar. ele, ele é... meio que fez essa abertura, né, para que as pessoas aceitassem. É, os equipamentos digitais como algo digno de ser usados. Mas <laughs> é, é verdade, existia esse, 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 essa visão LED né, que é, não, é, não só, só pode gravar dessa, daquela maneira, etc. E tal. Hoje em dia ainda tem isso, né? Mas, sei lá, você pega um concerto do Hanzimmer lá no Netflix, todo mundo de Camp é o baixista, o guitarrista. Só quem não tá, o Guthrie Google não tá usando Camp. Quem não tá usando só o guitarrista do Incubus, porque o cara tem. <laughs> o cara pode chegar e falar, não, vou levar meu mesa, vou. <laughs> e aí a galera deixa, mas é, é porque, assim, nos anos 90 era mais barato você viajar de avião, né? Sim, eu, Sim, eu fico pensando nisso, dia... que a galera meio que, de repente, até aceita uma perda de qualidade ali, impulsionada por isso, é... por conta dessa questão financeira, né? Imagina uma banda viajar lá com um irmão, parede de Marshall, dois, duas. Dois... Uma para cada guitarrista... A Uma, da parede, da ficha, né? Uma parede para cada guitarra Pedaleira, pedaleira, backup, ah, Isso, isso, e... isso Imagina. tem um... Tem um é, é, custo né... É, principalmente em turnês grandes e tudo mais... E assim... A maioria do público não é necessariamente... É, guitarrista assim... Tem guitarristas que eles gostam de manter esse, esse padrão... Que eu acho que é até... Saudável assim mas... Você é, acha não, que hoje é mais baseiramente... estético... Manter esse padrão... Ah, eu não, acho que puxa. estético, não, cara. Assim, acho que. É, acho que, assim, você tirar o, o, o AMP do palco é, é mais por uma questão de produtividade, entendeu? Uh -huh. é, como diz o Luciano, é porque tá faltando alguma coisa. <laughs> ou faltando dinheiro, ou faltando coluna. Ou faltando... Ah, é. Mas, mas, <laughs> é porque tá faltando alguma coisa. Porque, assim, é, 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 eu demorei muito tempo para conseguir ter essas experiências, né, de botar um amp valvulado, um A4 de 12, comparar um A4 de 12 Marshall com a Mesa Bug, comparar um V30 com um Greenback e... e, e assim, não é a mesma coisa se assim, você tocar um amp alto ou tocar um Kemper alto, não é uma resistência porque você tá, o que o que é o Kemper, né o Kemper você tá é, você pega a cadeia inteira, né você pega o cabeçote, você pega um, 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 incluindo pré, power e você pode pegar também o, o Mickey e, e a caixa. Agora, quando você coloca, você pode também fazer o profile só do, do head, né? E você usar uma potência qualquer e usar uma caixa até de guitarra para você ter uma experiência mais próxima de pressão do palco. Fica muito, muito parecido e é, é assim: é, é, é fantástico, mas assim é, é o. É, é o detalhe, sabe? Sim. Um Steve Morse, um Malmström, o cara vai, o cara que tomou a vida toda. Cara, vai ser. Eu vi uma chamada do falando do Kemper, né? Dos problemas que ele acha. Eu vi ontem até os problemas do Camper por Steve Morse, uma parada assim. É assim, é, é, assim ele ele tem uma estrada que permite ele reclamar dessas sim. coisas, assim, sim. sabe? Mas assim. Ele tá num nível que. É, é outra, outra realidade. Agora assim, a gente, se a gente pensar na nossa realidade, né? É, por exemplo eu no início da Tony Inge, eu usava muito Kemper como com minha referência para poder eu ter várias referências de amp ao mesmo tempo até para você eu virava então um né? assim eu tipo como é que funciona o um cold shot no Fender como é que funciona um cold shot uhum. no macho? Ó, e aquilo ali ia tá exatamente igual não não ia tá mas é, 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 eu eu não precisava gastar 30 mil por experiência para poder saber. É eu ia falar exatamente sabe? isso. Né? É, ó, então assim, tá dentro daquela margem é, é, de erro. Assim, eu acho que assim, como guitarrista, eu acho que é interessante todo mundo passar por esse processo, nem que você vá ali no estúdio da esquina ali, pô, 50 hora, reais, 100 reais a hora. E o irmão liga lá o marchãozão alto para caramba, fica sozinho na sala, sabe, leva a sua guitarra, seu pedal. Pra você vê como é que é. Ou tem amigos ricos, né? Também? É, pode ser. 10 ah, <laughs> horas. Melhor, do, melhor que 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 do que ter dinheiro é, tem amigos é ter que amigos que têm. Ter... <laughs> de... Eu tenho amigos que, <laughs> que têm amplificadores. Eu tenho amigos que <laughs> têm amplificador. Eu tenho amigos que, ah, que têm amplificador e máquina você... de expresso, mas nunca é. me chamou né? eu, eu, eu eu pra, pra beber convite, café e né? tocar guitarra alta. <laughs> te convite, né? ninguém <laughs> me faz. Agora eu nem posso mais tocar guitarra alta. Só tomar café. Mas é muito isso. Essa questão de não ser também tão acessível você ter esse tipo de experiência, né? De tipo, cara, chegar lá... Cara, aí é que tá. É, que é que e não é. Rio. Tipo, você vai comprar um pedal novo. Uh -huh. Um pedal barato vai custar aí 400 reais, 500 reais. Certo? Sim. Quantas horas de estúdio te permitiriam você ter uma experiência com o Mesa bug com o Marshall, é, é, pra você... Sim. Você sim, sim. Começar a ter a sua opinião do que de fato é o que funciona, do que é o som para você. É, a maioria das referências assim do público leigo assim, do que é que é um beszabo, o que é um Marshall, é o Marshall do Van Halen, é o Marshall é. do Halen, é o Não é. experiência de tocar, né? É. Então você vai ter e quantas variáveis? Né? Você vai ter a mão do cara, a guitarra do cara, você vai ter o microfone do cara, o microfone do estúdio, a posição, o falante, Sabe? E, e, e mesmo se você tivesse isso tudo na sua casa, ainda é provável que você nem é, chegasse. Construir a referência é muito difícil, né? Cara, é que assim. É, é... A galera que é muita gente que é som pronto, assim, né, cara? Eu ia te perguntar é, sobre isso. Isso é um processo, né? De você descobrir o que, que é você uma gosta. Visa, né? É, qual é o timbre que você gosta? E vai ter época que você vai gostar mais de um timbre específico, ou, ou de, um, de uma linha de, de, de drive, ou uma linha de fãs, ou uma linha de. É. É, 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 e vai muito do, do, do momento. Né? Eu tava vendo um vídeo da. Eu esqueci o nome da guitarrista que tocava com o Prince, que gravou Purple Rain. Aí a experiência dela é de montar um board hoje em dia, né? Ela foi lá num um desses caras americanos que montam esses boards e tal. E aí ela foi montar o board dela e ela sempre nesse quesito de buscar o timbre ainda, né? Pô, sei lá, gravou Purple Rain em 80 e pouco. E até hoje ela fala, cara, então esse chorus aqui, eu acho que hoje em dia ele soa melhor pra mim do que... É, ela tenta ter a referência da época, mas tentando melhorar, buscar algum elemento ali que torne ainda então, o timbre aquela busca incessante. Eu vejo muito isso no violão, acho que talvez na guitarra não, não esteja dentro do, do, do ambiente, mas no violão vira, vira uma busca eterna do cara sempre trocar. Também é só um fator, né? É só o cara... Eu acho, que a, guitarra, eu acho a galera na guitarra mais então, paranoica. Então, o violão ele vai... Mas assim, é mais acessível pro cara no violão, ter mas... mais experiências com, com a sonoridade. Tipo assim, mudou, pegou um violão de mogno, de fundo. Pegou um violão de jacarandá, de fundo. Tampo de cedro, tampo de abeto. O cara vai ter já ali uma coisa, tipo assim, pode mudar 50%. Pode mudar 100% a experiência dele. Na guitarra eu acho que é muito mais, mais sensível a essas possibilidades por conta do tipo de regulagem que você vai ter. E as variáveis, né? Amplificador... Cabeçote, pedal que você vai usar, a guitarra, a mão que você vai usar. Então, assim, pro o cara criar, ficar nessa busca eterna, eu acho que é mais. Dif... Minha, minha opinião de fora, eu acho mais difícil. Chega uma hora que você aceita o som que você tem e fala: Não, vou trabalhar com isso aqui. Eu ia eu tô... em, em relação à referência: Ei, como você começou a criar essa. a, a estudar eletrônica e criar essa referência para construir pedal? Porque, como você falou, você é administrador de formação, mas já trabalhava com música, trabalhava, trabalhou na, na guitartec e tudo mais. Como é que você é, é, criou essa referência para construir a marca? Cara, eu, eu fui aprendendo com os outros técnicos, né? Com, é, é, com ver o que as pessoas faziam e, assim, eu sempre queria uma demanda, eu criava uma demanda e aí. Uma pessoa falava que não dava fazer, aí eu olhava, conversava com outra, conversava com outra, conversava com outra. Eu acho que é o meu diferencial, assim, é que eu sei ver as coisas de forma modular e eu tô disposto a aprender as coisas do zero, então assim, como eu não sou técnico em eletrônica, eu não tenho aquela vaidade de falar que eu não sei, uhum. ou de consultar um concorrente que é melhor em eletrônica do que eu, porque eu sou administrador, então Sim, você eu posso conversar com todo é mundo, peso, né <risos> <De> <risos> então é, tem aquela coisa de falar, não, eu fiz fui eletrônica não sei aonde, ou não, eu li o livro de ser quem. E, não, cara, eu sou administrador, eu quero ter o melhor pedal possível e se eu tiver que conversar com um concorrente sobre isso ou aquilo ou outro, concorrente que é amigo, né mas assim, eu se eu tiver que abrir o jogo e falar, cara, eu tava precisando melhorar tecnicamente isso, isso, esses, é, então eu fui aprendendo aos poucos assim. Eu não monto os pedais assim, né? Mas não, é fui é aprendendo é, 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 sobre padrões, né? De modificação, né? O TS, né? O que você muda no TS para ele chegar a virar um time? O que você muda é, num time para ele chegar no light speed? O que você muda então, assim, existem padrões que fazem maior ou menor a diferença, né? Tem pessoas que têm certas linhas de pensamento que a pessoa acha que o CI é o fator fundamental para determinar timbre e tal. É, minha experiência com o Fractal foi muito legal porque a Fractal, ela, ela pega o pedal, né? Como se fosse um plugin, é como se ele tivesse um plugin de pedal, você escolhe lá. Ah, eu quero o HAT. Aí ele fala... Qual corte de grave que você quer no Hat, no hum. estágio de ganho? Qual é o filtro de agudo que você quer no Hat? Qual é a clipagem que você quer? E é a... isso ele faz para os drives clássicos, ele tem lá as simulações. Isso foi uma coisa legal porque me fez pensar nos drives de uma maneira mais simplista, assim, sabe? Tipo, o que que tem aqui dentro que é mais determinante, mais importante? para que esse pedal soe como ele é, uhum. sabe? Soe como a, como a como a identidade que ele tem. Entendi. É, então, é, acho que a gente foi desenvolvendo uma linha de raciocínio bem legal nesse sentido, né? E tu parte é... daí... Tu, você partiu daí para você construir já em outro segmento, dos segmentos de drive da, da Tonin, que você partiu literalmente dessa experiência, de tipo, o que tem cada pedal, o que faz cada pedal... Então, cada... Sua característica ali... Cada pedal... Eu usei uma referência diferente. Quando eu comecei, eu tinha menos referência técnica, hoje eu tenho muito mais. Antes. É, então, por exemplo, o, o Red Britton, ele é um dos pedais mais simples de ter uma modificação, de pedais que mais vende, mais é aceito. Então, vende muita gente é, usando, é, ver, cara. É, Esse é, seria... Então, no caso do Red Britton, por exemplo, a, a modificação que eu fiz para dar o nome, né, da referência do Governor do do Preamp... foi o. o é, é, o filtro de grave e a quantidade de ganho no primeiro estágio. Obviamente que ele tem outras coisas ali que faz com que ele não fique exatamente igual aquele pedal, mas ele vai ter aquele pedal que ele está sendo, uhum, sendo uhum. Tá fazendo referência, mas que você vai conseguir é, é, ter uma característica ali, sabe? É, no caso do cold shot, né? Porque o cold shot se chama cold shot, cold shot aquele azul? É o azul. Foi o primeiro low gain. Qual era a, a ideia do cold shot? Do, do, o, o, o Steve Ray Vogel, né? O time dele era. Um overdrive seguido de um amp com muito corte de médio que no caso era o, o Fender ou o Dumble. Oh, oh, oh. E esse corte de médio variava de acordo com o, o Dumble, era mais para 300, o Fender mais para 500, aquela coisa em todo Então, qual era a ideia do code Shot? Cold shot era, era um pedal baseado num low gain, né? Transparente, entre aspas. E, e ele, era, ele, ele tinha dois estágios, né? O estágio de ganho, de saturação e o estágio de corte de médio. Então, qual é a diferença dele para outros drives do mercado? Você consegue controlar o ponto de corte de médio, né? Sim. É, sim. Então, o um Shot já tem outra é, é, outra linha. Já é outra. Uh, tipo, você jogou um para a esquerda, outro foi lá para a direita. É, outro já é já é outra é. forma de, de trabalhar e de, de simular. Sim. É, mas a gente não inventou isso, sim. As marcas têm essa referência. Pô, o Sanzamp lá na década de 90... É a Tec 21, né? É, eu lembro disso aí, velho. É. São Zamp era, pô. É, chegou p... pra gente só em 2000, né? O cara saiu é, aqui. Chegou em 2000. A, a Tec 21 foi uma marca que fez muito sucesso e ainda hoje, né? Ela, ela tem uma linha, né? De simulação de AMP e tal. Que é muito copiada. E muita gente conhece até as outras marcas, né? Que copiaram, é. Né? <laughs> Mas não foi. É muito é. ruim ser o primeiro às né, cara? É. É. Você é de boa, desculpa, Blackberry. <laughs> Black você é de boa assim, de, por exemplo o cara te liga e fala, ah, como é que esse pedal aqui, ele é inspirado em que? por exemplo, você, você é de boa de trocar essa ideia com, com o cliente, tipo, ó oh, esse aqui assim. É, assim me eu, lembra eu o inglês eu, eu atendo todo mundo o máximo que eu posso, assim, como a gente é, é, a gente tá no meio do caminho lá, né, entre uma empresa muito pequena e uma indústria eu não tenho condição de, de falar diretamente com todo mundo que eu vendo do pedal, mas assim, a medida que as pessoas chegam pra gente no Instagram, a gente conversa com todo mundo é, mas eu, eu, eu tento sempre ir pelo caminho do que, que a pessoa sente falta. Uhum. É, então, um, é, o, você conversar com alguém sobre o timbre dela é meio que uma sessão de terapia. É. Às vezes é... sabe o que ele quer, né? ah, não, Cara, não é nem de saber o que quer. Na verdade, é um ajuste de linguagem. Você tem que sintonizar com a forma de falar com o cliente. Uhum. Porque o que está de timbre de marcha na cabeça dele é na cabeça dele, cara. Não é na sua cabeça. Sim. O timbre de macho da cabeça. Então você tem que. What é é o você... é <laughs> cara, mas no fundo é isso, assim você é você, você tem que fazer muitas perguntas para você entender o que que ele quer. Pra você tentar ajudar ele, a direcionar e falar cara, eu acho que se a gente tiver certo nessa nossa conversa aqui, é mais provável que... É. <laughs> eu vou dizer que... É. <laughs> e ainda, jo ainda joga o né? Dois trabalhos, <laughs> dois pra <menos>. da <laughs> de... Mas cara, é, assim, assim, e também assim, essa conversa vai mudar de repente do nível de conhecimento de cada pessoa. Às, às vezes eu vou, eu vou ser bem objetivo e falar, ó oh, cara, vai nisso. É, é, porque às vezes não adianta muito você estender é, é, muita conversa, assim. É, é, mas ou, ou você achar o timbre passa por isso, né? De ajuste de linguagem. Você conversar com a pessoa, entender o que ela quer, entender o que ela tá Agora, sentindo fome. Tem que tá... te esperar um dia bom também, né, meu irmão? Imagina, um dia que você comeu mal, <laughs> comeu pouco, arrumando ah, a caramba. Você pega cara, o cliente, né? Pô, guitarrista cara. Lá, guitarrista, você já é paranoico. Teste é paranoico. Às vezes o duro, cara... duro, duro. E du, é. paranoico, duro. Aí o cara, pô, meu irmão, não, porque o corte do médio grave chegou ouvindo tá, mais do que é 500, cara, pô, meu assim, irmão, Tô ouvindo o é... um vídeo de golfinho, eu, assim. eu, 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 eu tento respeitar o máximo, assim, a demanda de cada um, porque eu sei quanto é difícil pra gente comprar. Um Parece que 10, pô, você É, é difícil pra todo mundo, pra mim, pra. Então, assim, quando, quando eu criei a Tony Inc., assim, né? Quando eu comecei a Tony Inc., eu sempre pensava assim, cara, eu queria que as pessoas tivessem a mesma. Euforia, né? De chegar ao pedal e de testar e tal que eu tinha quando eu comprava sim, uma sim, nova, sabe? Sim. Então, assim, e, e essa esse encantamento, né? Pelo pedal e pela guitarra e tal passa pelo atendimento. E passa, obviamente, que ninguém é 100% você vai falhar aqui ali, e tal, mas é, é à medida que você distrata uma pessoa, cara, aquele pedal não vai só é. bem para ela, é, irmão, tá como, como ex-cliente, ex-cliente, não, né? com um cliente seu já em, em outro lugar, né? Isso mudou totalmente a minha experiência, comprando pedal. porque Ou antigamente você comprava da marca e comprava na loja e chorava, ou você encomendava para alguém e chegava. Agora, você tem um atendimento... Personalizado, uma, uma, um atendimento, cara. Personalizado. Você conversar com o um cara, explicar que você tá montando... É isso que você falou, sessão de, de terapia. Você explicar que você tá montando um board, que você tá procurando um overdrive, você está procurando um distortion, que você de repente quer um reverb. Pô, meu irmão, quando eu percebi que eu poderia ter esse tipo de atendimento. E ó, uma outra coisa, né? Isso não é cobrado. Porque também entra o teu tempo. É, é só vender o pedal, né? Pra todo dia é que... a gente fazer uma gringa, tô vendo. Esse aqui tá é, que um é foda, porque às vezes você vende um pedal pra alguém, o cara escrito é tem consultoria de é, setup. É. é. Como é que conta, pro cara? resto da é. vida. Assim, obviamente que a gente atende o um mundo da vida possível, assim, né? Mas, você vê, tem gente que cobra só de mentoria de setup 400 reais, ah, é maior que o meu lucro, né? É. No pedal. Eu é. é. subi assim, um dia desse daí, eu falei, pô, tem um. Tem um convive, um, um, né? Lá, eu falei, meu irmão, deixa Esse aqui em casa, 200 conto, pô, dá pra ter, né? Beleza. Aí fui ver o pacote de Impulse Response pra comprar. Falei, pô, beleza. Pô, é, o preço comprar, do covar. Né? Não. Pô, a parada é o dobro do, do preço de negócio. Mas <laughs> né? pô, tá, mãe, não vai dar pra ter, não. <laughs> pô, eu compro pra guarda esse <laughs> aqui. É, eu compro dois covar embora. Nada contra, mas, pô, o negócio já, já superou o preço do. Do, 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 é, do, do, do aparelho ali. Mas essa, essa questão de você poder conversar. Isso é uma coisa que eu acho que vem de pouco tempo pra cá. O contato direto com. Com o fabricante. Isso não tinha, né? Quando você era moleque. Você não, porque a gente só comprava de marca grande. Cara, não tinha Ó, o, primeiro... de de oh, o primeiro pedal de boutique que eu comprei foi por causa do Davi Moraes. Eu era fãzão do Davi e fui ver o... hum. a turnê do PP com ele lá no, no Sesc da... da turnê do show do, do filme do... nos Alvos Baianos, né? O Filhos do João. Aí eu fui lá ver o né, que o Davi tava usando. Não sei que ele tava usando um OCD. Hum. <laughs> Aí procurei o CD lá, não sei o que. Na época eu nunca tinha ouvido falar de pedal de boutique, só conhecia boys, boys, boys e tal. É... Enfim, e mudou muito assim, né? Esse, esse mercado. Não chegava né? esse... também aqui pra gente, né, cara? Era diferente, né, cara? A internet era mais simples, né? Acho que o, o, o volume de consumo da gente também era mais. Ah, é, tem isso. Era... Eu acho que isso chegou meio que pra tudo, né? Pra cerveja, pra hambúrguer, pra. Café? Para café, para essa coisa da, do gourmet, né? Do, do, do Sim. boutique, do é, é. pensa você saindo com seu pai quando você era criança. Não tinha essa onda de, de... Ai, ó, O cara aí, chegou aí. E é isso, não trouxe. Ó, tá faltando meu boné, meu adesivo, meu xavir. Rapaz, essa camisa. Tá é não, um. da camisa. Já perguntei para você <laughs> dessa camisa outra vez. Tem que, que fazer, falei. Pô, aí isso, aí vende. Hein? Essa ah. camisa vende, tá vende. É, tem que fazer um, cara. Essa vende. Não tem que fazer. Pô, isso aí eu tô ah, separa sim. a minha lá tamanho de um gigante. Uma uma coisa que eu tenho curiosidade é o seguinte, como é que é a tua linha de montagem? Você monta o pedal? Não. É ou tô... não, mas assim na questão é, ah, tá. organizada ali, co como, é que, co como é que esse pedal fica pronto assim para você? É, então tem a gente é, tem a caixa né que é feita tem, um, tem uma metalúrgica em São Paulo que faz as caixas praticamente para todos os niveis. Nosso pedaço tem a faceplatezinha, né é, tem, enfim, tem esses fornecedores né e ele é feita a montagem lá na oficina do, do técnico né do, do André que ele que faz a montagem é aqui no Rio é e ele que faz e aí eu vou lá em cada 10 dias 15 dias testo tudo né a gente embala tudo e depois fica tudo pronto só para né? é, é só para postar né? era o que não que não tiver legal fica lá para revisão né? Vê o que aconteceu e, enfim, e com o tempo a gente foi melhorando, né? Em termos de velocidade, né? De padrão de qualidade, né? Então, se você comprar um pedal que a gente fez há quatro anos atrás, com certeza não vai ter o mesmo padrão de qualidade de um pedal de dois anos atrás. É, existe é evolução então, ali da parada. Em a gente estar tá evoluindo e piorando, a gente está evoluindo e, e melhorando, né? Em qualidade de controle de qualidade, né? De tanto de fabricação. E questão de, de projeto. É, você desenvolve em parceria com alguém ou você desenvolve sozinho? Isso muda. Não, tipo tem assim... pessoas que me ajudam. A chegar onde eu quero. É como, como se os pedais fossem todas as signaturas meus. Suzinho assim. Véu. Não é que eu desenvolvi sozinho, né? Eu tenho um, um caminho onde quero chegar e as pessoas me ajudam. Foi fazer a terapia chegar. com os outros. Ah, é. É. Ah, eu <laughs> fazer terapia. Eu que não timbre assim, ó. Será que você pode me ajudar? Esse caminho eu fui aprendendo um pouco de eletrônica, né? Então tenho o próprio André que está comigo desde a época da Artec lá, né? Que, tem o Kleber, né? Que era da FIRE, né? Que tá uns dois anos já me dando essa assessoria. Baiano. É, é, mas. É, acho que todo mundo tem sua importância, né? Nesse... Isso é, uma, é uma cadeia ali, né? Tipo. Não, é uma relação de confiança, né? De aprendizado. É, é, eu acho que. É, é, eu sou meio que o curador assim só, né? Não é que eu sou criador, né? Uhum. Eu. eu, eu eu, eu entendo que aquele assim eu a gente eu, eu chego primeiro num conceito, né? Eu quero um pedal com esse conceito e eu tento viabilizar tecnicamente, né? Com a ajuda de outras pessoas, é, é, para que chegue naquele ponto. Por isso que eu falei que a gente foi melhorando, né? A cada, é, a cada pedal, então, por exemplo, o Rotem, né? Que é um pedal mais recente do que os outros dois. A gente começou a trabalhar várias variáveis ao mesmo tempo, né? De filtro de graves de agudo e estágio de ganho, essa coisa toda para a gente chegar o mais próximo possível. da é, da simulação, obviamente que ainda, ainda existe uma limitação técnica, porque você, com uma chavinha alavanca, DPDT, você não consegue mudar 300 componentes ao mesmo tempo, você consegue mudar uma meia dúzia no máximo ali. Então, uhum. é, é, você precisa trabalhar com o que tem, né? Estruturado no Brasil. O cara da JHS, o cara que inventar um pedal novo, o cara liga pra. <laughs> fábrica, não, faz um pix, fala, não, meu irmão, então, mil vai, pedais é, aí. É, pra... De, a pra gente <laughs> começar, até de entrada. Então, é outra. Uh, Forma de funcionamento, né? O cara consegue lançar um pedal de 200, 300 uhum. dólares é que chega aqui a, a dois, três mil reais. É um pedal que você tem uma chave que chaveia 50, 60, sei lá quantos componentes ao mesmo tempo. Então eu, eu faço pedal no Brasil para brasileiros, né, cara? Então a gente é, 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 usa a gente tenta trabalhar dentro de um de um valor que não seja nem muito alto, mas também mantendo é, um grau de qualidade, assim. Tem uma galera usando, né, cara? Tipo assim, eu vejo na internet... Pô, é tá bastante gente. Boa. gente. Ah, gente. Tem, tem uma galera barra pesada. Tem o est... pessoal do Baiana System, Davi Moraes, é, Pedro Baby. Pô! Tem Marcelo Barbosa, o Mariucci. Marcelo Barbosa também tá usando? E é, Marcelo Barbosa. Tem o Raven, acho que tem o Tony Kramer também. Maneiro. É, tem uma galera aí. Não, e, o, e o mais legal disso tudo, né, é... é eu acho que o lance do Handmade... Tem um fascínio, né? Porque você sabe que aquilo, apesar de ser produzido em série, sabe que não é uma quantidade que o cara tá produzindo, sei lá, mil pedais ao mesmo tempo, dois mil pedais ao mesmo tempo. Então, assim, você sente que, tipo, e tem esse hype que eu acho que é muito legal, né? Vamos produzir agora um lote desse aqui. Aí, de repente, no outro lote você vai mudar, de repente, não sei se você faz isso, de repente mudar algum, algum componente, alguma coisinha ali, que vai gerar um outro timbre. Não necessariamente é. melhor, mas diferente. Então, de um lote para outro, o máximo que eu mudo são questões técnicas que eu não tinha condição de resolver no uh -huh. momento que eu lancei. Então, há uma impedância de saída, ou hum. alguma coisa nesse sentido, sabe? Sim. Eu não tento fazer inovação de timbre de um lote para outro, outro, porque eu já eu gravei, já <laughs> não, já gravei vídeo daquilo, já, já, sabe? Então. É, o cliente espera aquilo, né? Sim, sim. O cara está comprando né? aquilo é, que comprando esperando. Aquilo, é então, eu não posso, senão eu tenho que refazer e tal. O mais que, às vezes, até aquela, aquela diferença que você faça, ela não saia no vídeo, né? Se você fizesse um vídeo mostrando, ó, oh, esse é o pedal antigo, esse é o novo. O cara não vai nem perceber, sim. porque às vezes é uma questão técnica, porque às vezes é uma coisa que só vai sentir na mão e tudo mais. É, não é legal é, é, ter essa variação. Sim. É, é, enfim. De lote para lote. É. Então. É, e, e assim, eu também não tenho um curso muito de fazer isso, assim, né? De, de por exemplo, tenho, às vezes de uma produção para outra, arranha um pedal. eu não vendo pedal usado, assim, porque o cara vai querer tirar a foto. É. Cara, eu, eu não tenho um é, tipo ficar um, anunciando, um tirar poxa, foto. Um né? Poxa, arrebenta, né, cara? Com a tua construção ali de anos da marca. Né? Não, não, eu nem digo isso. Eu digo assim: vamos, se eu fosse vender e falar, ó, oh, esse aqui vai ser vendido mais barato, porque. Tá arranhado. É. Arranhado. é... O atendimento único que eu tenho que dar para aquela pessoa para explicar o que, que aquele pedal é diferente dos outros... Já gastou um... no sabe? É, então... E rola isso, assim, tipo num lote que você faz, tipo, aproveitamento de x% do lote? Cara, a gente foi reduzindo isso ao máximo, mas, tipo, quando a caixa vem arranhada, faceplate vem arranhada, é, a gente evita, assim, ao máximo usar, assim... assim. Não monta, né? Melhor nem... É, porque... É tipo, eu vou ter que dar um desconto para o cara de 100 reais numa placa que custa 8. A placa hum. de faceplate de alumínio, por exemplo. Ou uma caixa que custa 30 reais. É, é, é melhor eu descartar aquela ah. caixa e deixar separado, ou usar para protótipo, Entendi. ou devolver, sabe? Do que é, é... aproveitar ali de ah, alguma é, forma. Né? tem ah. pessoas que fazem isso, que o cara faz o lote e aí deu 5 com um, pintura descascando. Aí depende de lá, não, né? mas esse aqui é X% mais barato, porque assim, sim, é acessado. Mas. Esse aí tá que nem eu fazendo conta. Ah, beleza! <laughs> o bagulho custa 8 reais, só dá um desconto de 100. Só eu ver o que eu, eu posso ter uma marca. Mas eu que a produção? Porque eu não posso ter uma marca. Porque eu não sei fazer conta. Mas cara, é, assim... Cada pedal tem 70, 80 componentes. Então, mesmo que eu fosse fazer assim. É... Toda variação que eu crio gera um problema gigantesco. Porque, vamos supor, eu, eu mudei a, a cor. Eu resolvi fazer pedal preto, um de cada. Cara, brincando, brincando, eu dobrei a quantidade de produtos. Só por cada cor. Uhum. É mais uma coisa para administrar. Então, vamos supor, se eu. Se acabou, só tinha um pedal em estoque. Aí vendeu do dia para outro. Acabou. Tem que fazer mais mil pretos agora. Gente. Não, não, é que tem que fazer mais mil pretos. Se outra pessoa comprar, eu vou ter que dar satisfação para aquele cara é, assim. que acabou, porque eu preciso atualizar o site, eu preciso, eu preciso atualizar o estoque, eu preciso controlar o estoque. Tu que faz tudo. É. Vem cá aqui que tu. calma aí. Tu é, é, os pedaços, é, é estoque. Atende os clientes. <laughs> tráfego, no palo. Trá tráfego pago. Tráfego pago. Conta aí, como é que você faz esse negócio? Tráfego pago. É, irmão, como é que você dá conta disso? Ah, porque não, o tráfego é. tá aparecendo assim. Pra quem não sabe, a gente estava tendo esse papo aqui. <laughs> meu irmão, eu lá pro meu Instagram. <laughs> tá a marca desse cara, não, tá sempre mudando, né? Tá sempre. Oh, mais louco, não é aquele, né, aquela coisa que o cara faz uma propaganda e coloca, não. Tá sempre tendo uma novidade, tá sempre aparecendo. É mesmo. É, é, então, assim. Uma das coisas. Até eu vendo... pra quem? que serve o tráfego aí pra galera aí que não sabe? O, o tráfego pago são aqueles anúncios é, é, impulsionados, né? Aham. Assim, né? Do, do Facebook, Instagram. E existem formas de você selecionar né, o público. E as duas principais que eu, que eu faço é de interação né, com a, com nossas páginas, visitantes no site e público de, de interesse. Né? Uhum. Eu, eu coloco lá algumas marcas, né? Tipo, ah, Gibson, Fender, Martin, e, uhum. e determino lá, né? Pessoas de X a X anos e masculino, feminino, etc. Irmão Gêgo do careca. Vai vir pro cara, Tatuagem. Tatuagem, é, café. Usuário de iPhone velho. <laughs> não troca cueca dois anos. Não, não, isso aí. É, é toda semana. Toda Enfim, semana. Enfim. Então, é, quando você seleciona esse público, né? Você fica ali. Aí eu dou sempre de pessoas que interagem, né? Pessoas Sim. que interagiram na página. ou no site, então. Tô... Vai fazendo aquele que a gente chama de. É, de. de remarketing, né? E, cara, a empresa pequena é isso, né? Tem que cruzar, cabecear. E você sei que faz o meme, aqueles memes que eu. Cara, é. são muito maneira aqueles memes, cara. <laughs> O cara andando na rua, escorregou, <risos> <risos> passou o débil, o tá. Ô, Nick! Esse eu ainda não fiz, não. Assim, muitos desses memes a gente aproveita de páginas de sim, fora assim Às vezes a gente aproveita de outros temas, né? Quantas horas tem seu dia, né? Porque tem que ver a internet, tem que ver também. assim, tu tem que. Tá, não tem nada assim, né? Porque não, as ideias, elas não. Você não escolhe a hora que você vai ter ideia. Então, às vezes, você tá vendo uma besteira no Instagram, aí tem um meme que se aplicaria ao mundo da guitarra. Às Sim. vezes eu já vi meme de Opala, que acho que uhum. super tem a ver com um amplificador valvulado, não sei o que, que você é o mesmo. O mesmo custo, é. a mesma coisa. A a mesma mesma coisa tem Opala amplificador Não, é o, é o mesmo, é o mesmo, os mesmos problemas, é. as mesmas dores ali, né? Do, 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 do público, então você consegue ver uma, o mal aproveitar a piada de alguma forma sabe então um pouco disso por exemplo os nomes dos pedais muitos eu, eu tive investindo filme tipo Raven a ideia do Raven é por causa do X Men lá né da da, da Jean né Pô, Jean é... faz visões da Raven o Gambit também <laughs> do Gambit <laughs> o, o Red Britton qual é a história do Britton o Britton é é a, é a, é o, a biografia do Tolkien né não, não. Quando tem lá na Primeira Guerra, tem aquele panfleto, né? The Britons Want You. Que isso? Cara, como referência, volta. <laughs> daqui a pouco não, porque quando o Tolkien lutou na Guerra do Some, ele foi um dos únicos. Um dos únicos tá sobre então, um sobrevivindo aquele dia. dia. Pô, como é que. É porque assim, já foi lançada muita coisa. Então, como é que você vai ter uma ideia nova, ou uma coisa interessante, ou. Um, é, enfim, dá um Paul Gambit. É, tem que ficar o tempo todo pensando. Em... São quantos pedaços que vocês tem em linha? Putz, nem sei, mais uns nove. Vai, é, vai, vai Para isso, vamos contar pedal ah, e potência. Ó, o o Camp, o, o Age, né, que entrou e saiu. Uh -huh. Aí depois o CSS, aí o Red Britton. tô contando junto, não deu para ele errar. Shot, uh -huh. CPH, aí veio o Raven Roten, Tony Kramer, é, é, Line Pumper. Tem um Captor. 10. Deixa eu ver se tem mais algum. Tony Kramer, já falei. Gambit, já falei? Já. Não. Porra, 10 é pedais. Calma aí. Aí bota os pretos. Você cria a versão <laughs> preta de cada um. Aí fudeu. Não, não dá. Se <laughs> é tem... a pedaleira só tipo assim. <laughs> o cara já tá usando essa mesa aqui, ó, pra ele pisar no chão, né? Pra fazer Tem que fazer ela de sapateado pra usar pedal? Aí ah, tem a galera que tem os controladores aí, compra <laughs> do petróleo, da Saturno. E, do... e, e já falando em pedal, qual é a cisma da galera que faz sempre clone de YouTube Scream, cara? Sempre <laughs> o cara. Não, lancei um pedal novo aqui. Esse pedal tem um drive transparente, cremoso. Aí o cara já tá de pistache. Ele já tá colocando várias subdivisões. Ah, aí o, é um clone de tem que é ser uma referência. assim E no mercado nacional, não tem muito pra onde correr. A galera sempre. Quer as mesmas coisas, assim. É que nem banda. Vai fazer uma banda, aí o cara chega lá, aí, ah, toca por dia, toca. Yeah. Dia. No fim das contas, o cara quer um cover. Quer um cover. <risos> então <risos> o clone TS é meio que o cover do TS. <laughs> Eu tô bonitado, bom aí também, pra, porra, pra, porra. pra quem toca, hein? Roubado de amigo aí, do João. Não me chama pra tocar, não, porque eu tô duro. <laughs> Pô, tem que pagar pra ir tocar, não dá, né? O cara chega lá com a pedaleira lá montada, lá. meu irmão, gigantesca. 20 mil em pedal. É, assim, existe um pouco essa, essa essa visão de que tudo é TS assim né então eu, eu vi outro dia um guitarrista falando assim ah não que o clone é, é baseado no TS assim uma coisa que não faz o menor sentido provavelmente ele testou os dois viu características similares né que o, o, o clone se você aumentar muito o ganho dele, você vai ter aquela característica de de mid ramp né mas só que é em outra frequência né o TS é mais por 700 e pouco o clone é mais por mil e alguma coisa é, e o cara fantasiou, porque o guitarrista, alguns guitarristas têm essa fantasia de que o TS é o pai de todos os das é, é, e, e aí já tem pessoas que falam que não, que primeiro foi o, OD, o OD1, né? Depois foi o, hum. o, o SD1 e o TS, não sei o que, enfim. É, é, é. Tem o um lance dos hypes, né, cara? tipo assim: o pedal o do momento, a época do clon. O pedal já nunca foi barato, né? Quanto custa um clon? Quanto custava um clon, sei lá. Hum. Cara, Oito anos, uns anos atrás? Um dez anos, anos atrás? Atrás era uns quatro mil, né? Zé, e quanto que chegou esse negócio, cara? Ah, agora, acho que nem sei mais quanto é que. É, viram uns hype, assim. O tipo... último que eu vi vendendo no Brasil, uns quatro anos atrás, tava uns trinta mil, mas hoje aí, dia aí, deve estar tá mais caro. Um 30 Trinta mil pra ter. Pesar, é. meu irmão. É, cara, assim. Ficou pro é... é, isso. isso... É, nos Estados Unidos né, tem essa coisa do colecionável, né? Ah, ah. começou, Que de uns anos pra cá começou a fazer sentido no mercado nacional e que pegou aqui também, né? É, mas é aquela coisa, não é mais um, um item de uso, assim, né? Você entra outros aspectos subjetivos e para você. Tu pode vender o um arranhado agora e falar que é um colecionável. Tem quatro. A pessoa que é essa. Mas assim, o clone é um projeto assim, ultra sofisticado, mas também ultra específico, assim, que as pessoas não sabem muito usar, assim, né? É, ele é um projeto muito é, é, feito para um determinado contexto, né? Você tem algum então, inspirado no clone? Atualmente não. É, tem o, o Shot que ele tem alguns aspectos que lembram o Clone, mas em termos de eletrônica, ele é, é completamente diferente, assim, né? É, mas o clone é um pedal simplesmente genial, porque ele, ele trabalha o sinal em paralelo, então ele é literalmente transparente, porque você tem um sinal limpo passando junto com o sinal sujo. É, ele tem um potenciômetro duplo, que ele controla a quantidade de ganho... E o volume do sinal limpo. É, ele, ele, o ganho dele, ele trabalha junto com a frequência de corte grave no estágio de ganho, então essa frequência ela vai mudando à medida que você aumenta o ganho. Ele tem outra sacada muito interessante também é que sim a maioria dos pedais de drive ele tem um tone fixo passivo o clone ele tem um corte de agudo no estágio de ganho então a frequência nem chega a ser amplificada antes dela ser filtrada é, até ser filtrada então você otimiza o nível de, de ruído então, todas essas coisas me levam a crer que o Glom é um booster. <laughs> então, rodou o overdrive. Rodou, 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 rodou é. É, volume. <laughs> Cara, mas assim, é... quando você tem um amp maravilhoso, uma guitarra maravilhosa, esses detalhes, né, de você ter o sinal limpo trabalhando junto pra você ter uma definição no grave, é... de você ter uma acentuação no médio, mas não tão exagerada como em outros, hum. em outros pedais. Isso tem um momento, né? Porque foi ali o um pedal feito ali na década de 90, né, que é outra época comparado com o um TS, por exemplo, que foi lá, acho que Black 70, 70, né? né? É, é, E, e eu um, um dos propósitos, né, quando ele foi criado, era ser junto com um amp Fender, né? Então você pegar um amp Fender ali naquele aquela situação de breakup ali e você dá dá mais um gás assim, né? Então é um pedal muito específico. E como ele ficou muito famoso, o pessoal começou a usar de todas as formas é, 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 possíveis e imagináveis. Mas isso seria um tema só para. Não, é o cara. É. É, tu tem que chamar é. aí, tem que ficar. Eu vou comer pipoca de Eu, eu, par... não, eu parei um dia, cara, para ver, sei lá, vídeo de Clown na internet. Cara, eu passei em uma hora e quarenta num domingo assistindo as pessoas falando do é uma, é, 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 um, é uma seita. É uma seita, né? O, os usuários de clone. E fica no, no imaginário, né? Porque também tem muita gente que nunca usou um clone. E que não faz ideia do que é e tá falando ali sobre, sobre o pedal. Mas, cara, é, é, é impressionante como a galera tem esse, esse hype ainda, né? Com o clone. Tipo assim, ó, oh, um clone. É, é tipo, sei lá, o cara que usava assim, um tem, tem um caro quando você era criança. Assim, tem para vocês tocam um violão clássico, né? Certamente que vocês têm referências da música, que quando vocês tinham um certo grau de entendimento, vocês achavam que era legal, e vocês, outros vocês achavam que era ruim, outros vocês adoravam. Com o passar do tempo, isso mudou. Muda. Algumas pessoas se passou a admirar mais, outras pessoas se passou a admirar menos. E, enfim, eu acho que e vários outros pedais que como time etc são pedais que quanto mais tempo passa mais eu aprendo a a, a, a gostar assim e, e admirar a sacada que o cara teve naquele momento assim muitos técnicos eu vejo que depois que ele vê o esquema é meio que ele ah já sei como é que é então é, então perdeu a graça sabe sim, ou então sim. tipo ah, você nunca tocou num close você tocou ah, nem é isso nem é, nem isso. é isso tudo mas, cara... O que você tá buscando, né? Não é questão de estar tá buscando. É assim, você testou do jeito certo, sabe? Você, pô, ligou num lump legal, você tava numa caixa, com uma sala tratada e tudo mais. Tipo, você pega o um melhor monitor do mundo, você bota numa sala que não é tratada, já era, filho. Não vai ouvir é, direito. É, Aí você tem qualificação suficiente pra dizer que aquela caixa era boa, ruim. É a mesma coisa, pedal. Pedal, você, você vai ter que entender o contexto que ele foi criado e, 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 e tentar. É, pra você poder daí. Julgada, né, se Tem muitos pedaços que são feitos lá fora que eles são criados pra determinado contexto. Quando chega no Brasil, o contexto é outro. É igual o perfume. É. Mesmo universo. né Nessa. É. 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 é, tem. É é. isso, é fato. Se você cria pra um ambiente controlado pra aquela situação específica Temperatura X. E temperatura tal. X e tal, aqui a gente vai mudar esses fatores. É, por exemplo, camisa de esporte. A maioria das camisas são feitas pro frio, né? Mas... E a gente usa aqui num calor, né? É, fica com, daquilo, com as camisas e... sintéticas, né? É, não, e, e, enfim, não, não usei mas... assim, pra sair, tá? Não, não usei esse... pra sair, Shopping com essa camisa não. Deixa em é, casa. É... É Muito cheio. E aproveitar aqui e falar o meu cupom da Insider. Ah, é? é. <laughs> <tô ligado>. Brincadeira <laughs> <laughs> Mentira, é. Insider. Você pode patrocinar a gente. Tu mais um, 12% de desconto da Insider. Mentira. É, é. É, é, já falei que a camisa é feia pra sair, é. já era. Não, mas falou de esporte, não foi da Insider, a Insider não. Foi mal, desculpa. Insider é, é tipo é, assim, é, tipo, tipo assim é, é. só que sintético. Então, tá. é. <laughs> não, é o seguinte, um, mudando uma parada que eu... Eu, eu vi o um aquecimento do mercado nacional com pedal, sei lá, nos últimos 12 anos, mais ou menos. Essa reviravolta de todo mundo querer ter pedaleira. O 15 anos, assim, todo mundo... Antigamente ninguém queria ter uma pedaleira. Era passou, só rack. Passou... Hack, passou. Hack, passou hack, vamos, hack. vamos pegar ali anos 2000. Pod, né? Que é o, o... Acho que foi uma das coisas que mais mudou naquela época ali, virados os anos 2000, pra chegar aqui no Brasil. De equipamento. Chegou o um pod todo mundo... Nossa, é um amplificador. É igualzinho. É igualzinho. É igualzinho é o é é é Marshall é, JCM800. É igual, é igual. Aí beleza, a galera ficou usando o rack... Os pods e todos os similares. E aí depois voltou lá pro final dos anos 2000. Não, voltou todo mundo querendo usar pedal. né, né? 2010 já estava todo mundo querendo montar pedaleira de novo. E o mercado começou a aquecer, e sei lá, talvez nos últimos oito anos eu nunca vi tanto pedal nacional. E eu tô falando isso no bom sentido de ter muita variedade. Né? Como ficou esse mercado com a briga com os pedais chineses da galera importando naquela época ali? onde não estava sendo taxado. Você acha que o mercado sofreu com isso ou não interferiu muito? Cara, é... quando você pensa em sua construção, seu raciocínio, você sempre falou de públicos diferentes e momentos diferentes. Né? Então, sempre vai existir um produto para cada um desses momentos. Então, não existe concorrência. Sabe? Uhum. É, vai ter um época da vida que você vai estar atrás de mulher loura. A, a morena pode ser que não te sirva. Sim. <risos> sim. <risos> Ou se você tiver aberto, pode ser que <laughs> sirva. Então também. é um pouco disso, tá ligado? Não tem. você é, é, é... aí vai entrar para os cortes machistas. <laughs> é, é, é outro podcast, esse daí. <laughs> é de polícia. É de red aí. Mas, enfim. É... É, é... so, então é concorrente, não é, sabe? Porque. O cara que ele está disposto a tirar um pedal original, assim, que tem um. Quando fundo, digo original em termos de originalidade de, de novidade, né? De linha de raciocínio, ou de. E o cara quer usar um clone barato, é, é, você nunca vai conseguir convencer ele, porque tu vai brigar com ele por preço, é, e, e não é. é o brasileiro ele não vai conseguir concorrer, porque é só porque não tá estão tá aqui, é só porque comprei não estão aqui. Você tem que trazer muitas coisas de fora, o pão muito não sei aonde, o não sei aonde então aqui não é o melhor lugar na verdade se você for olhar botar na ponta do papel o que barateia o pedal brasileiro em relação ao, ao americano por exemplo é mais a mão de obra né você bota a sua mão de obra lá embaixo uhum. é, é, o valor da sua marca lá embaixo para você ter um, um grau de competitividade né mas assim essa concorrência com o chinês né hum, hum, é, é, em termos de preço não tem como. Né? Não, é não existe. Hum. É, não tem como você concorrer com isso. Né? Agora, assim, se você falar, ah, não, pô, tem uma marca chinesa que os caras estão desenvolvendo pedais novos com, novos com os guitarristas chineses, a, a, a cena de rock Pequim tá bombando e os caras estão desenvolvendo as paradas novas e não sei o que, aí é, ou então, cara, pô, tem uns artistas chineses lá que os caras, pô, sabe? É, é, eu acho que... Mas é ver lei de mercado também, né? Porque você pega o que era barato antigamente desses, desculpa te cortar, desses chineses né? Que hoje em dia já, cara, estão mais caros do que os, os, a galera começou a querer vender como se fosse um lance mais de boutique, assim, querer hypar um pouco do, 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 do pedal. Não vou ficar falando de marca aqui, mas você pega lá essas marcas que chegavam aqui com preço desse tamanho, que era literalmente mesmo, ó, o soco na cara de quem produzia aqui. E hoje em dia tá até mais caro do que, de repente, um produto seu, do que um produto de outro de outro concorrente, com aquela qualidade lá. Aqui. Então, Tem. tem vários níveis né de qualidade né, que sim, a China faz sim. os pedais que são bem feitos com bons componentes eles são praticamente o mesmo preço ou mais caro é. que alguns rede sim uh -huh. <coughs> é, nacionais né então você vê que não é tão barato assim. é, é, é. É, então é, é. é barato mas não é esse é o um truque então assim quando a pessoa vai comprar um pedal é, é, que ela não conhece muito bem a a procedência assim é, tem que tomar cuidado com a questão do do hardware né Potenciômetro é foot, é, jack são as coisas que podem dar mais problemas, mais problema, né? É essa coisa da produção em escala muito barata, tem a questão também do CI, né? O CI ele é muito falsificado, né? Então você pode pegar o CI de um, de um fabricante que ele não tem o mesmo padrão de, de, uhum. de, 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 de qualidade do que um latex instrumento, coisa então. É, depois, no futuro, você pode ter problema de ruído, de, de uma saturação esquisita, é, alguma coisa nesse sentido. Agora, assim, eu também não sou é, da pessoa que adota aquelas linhas de raciocínio, mas não, porque é, ou, ou, o som é completamente diferente, não sei o que, que muda tudo. Também não sou muito dessa, é, dessa linha de, de, é, de trabalho. Assim, tem pedais bons sendo feitos na China, tem marcas que elas copiam com fidelidade absurda, pedais como o Analog May, e é... é eu vi um King of, King of Clones, tu viu esse? Rapaz, tem, tem que é Quero é, que é o King of Tones, né? O cara o King of Clones. É, eu acho que é a Lee Rock, que é uma marca chine... <coughs> chinesa que faz bastante clone, bem, bem parecido. Uma qualidade legal, e eles acho que eles clonam até. É, a estética e tudo uhum. cara, cada um tem sua linha de trabalho e, e, e eu acho assim quem competir nesse estilo de fabricação, nesse estilo de trabalho vai, tomar, é, vai ser difícil é, mas assim, não é a minha linha de, de trabalho, assim, então é, é, eu não não me abalo assim uhum. tipo, ah, vou comprar, não sei o que tem, é o que você está buscando e você tem algum tipo de cliente ideal? Tipo assim, cara, eu queria esse cara aqui pra ser o meu cliente. O que hum. paga? O, o, o que paga. Não, eu tô falando isso porque, pô, tem, tem cara que é um pé no saco, né, Bicho? Não, mas porra, isso é, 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 é tipo é isso. assim, às vezes o cara chega até pra, sei lá, pra, fa pra fazer aula contigo, você vai trocar uma ideia com o cara, o cara é gente boa. E aí, o ah, que isso faz parte que vai isso, te cara. sugar ali, né, cara? cara? Todo mundo foi pé no saco. É. No momento. Isso. no momento da vida você foi o, o empata foda e agora tu tá sabendo das patas, mas eu tá... é, mas... tô empatando a é, minha, o... É... é o ciclo da vida, cara. Entendeu? É isso então... que eu faço. O cara tem a mentalidade budista que... <laughs> Com licença, meu. o cara tá em outro, mas... Uma evolução mas é... histórica, histórica. Mas história, cara, é história, tu, história, foi, cara. tu foi iniciante em algum momento, teve suas dúvidas, tu foi o cara que buscou e queria aprender e que sugou mais. Continua e... a pobre, entendeu? É um espírito que não evoluiu. E, e cara, cada um tem esse momento. E vai chegar o um momento que o cara vai chegar lá só pagar e ir embora, sabe? Mas. É, é, tá todo mundo ali no. no, no, no é, é o pacote que é tem é como, que se compra, tem é. como ser. Ah, não, eu só quero cliente assim, eu só quero cliente assado. É. Vamos vamo para as polêmicas aqui do da galera que tá usando os impulsos response aí. O que você que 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 acha de verdade? Tudo bem, você faz pedal analógico, é uma outra vibe. Você acha que isso. Essa tendência vai passar, vai ser uma modinha. É o antigo, é o novo, é o, é o novo, novo pode. pode né? oh. Não. o cara, e a resposta é evoluiu, a simulação de guitarra é, só tende a melhorar assim, né? É o próprio por exemplo, né? Acho que as marcas elas podem passar, né? Mas a tecnologia, ela ela, é, é, ela só vai avançar assim. Né? Dá de mão. É, você pode ter marcas novas ou você pode ter tecnologias novas que é, sejam evoluções dessas, uhum. né? Que já existem. Mas o impulso Response ele está aí há muitos anos e cara, você os... já tem aprimoramentos. A Selection lançou uma tecnologia nova. Se não me engano, a própria. É. A Fender lançou também um lance, não lançou? Ah. Cara, a Fender tem uma pedal Tony Master mas eu não sei agora, se, né? se tem alguma tecnologia nova relacionada a isso. sei que eles têm a linha deles, né? Tu viu uma galera usando tem pouco tempo. Cara, acho que foi esse ano. Começou a chegar um... Enfim, imitando um desses Arpia da vida aí. Cara... Da Fender aí. É... Que, tipo, caiu um algoritmo, sei lá. Na, naquela semana, uma galera famosa começou a receber e tal. É... Cara, eu acho que a tecnologia não vai passar, não. Eu acho que ela só vai evoluir e, e... Pode ser que tenha nossas ondas, né? De você vai pro analógico, volta... Vai e volta para uhum. é analógico. Mas, é, é... Eu acho que não, não vai passar, não, porque Cara, o, a quantidade de post-response que está entrando, assim, é muito grande. Você vê que quando caiu a patente do Camper, surgiram. Isso foi muito louco, Vários né? produtos ao mesmo tempo. Na empate, hora, né, cara? Tomex, parece que a galera estava aguardando aquilo ali, de repente, né? Enfim, parece que tem tecnologia. É... Tem tecnologia gratuita, né? Tem a NAN, não sei se eu vou falar, não. que é um, uhum. é, é, gratuito, é um plugin gratuito você tem uma biblioteca gigantesca, tem o tal do AIDA X, né, o AIDA -X. Eu já vi esse aí. É um pouco mais simples que a não é mais leve, então pode rodar em... Então o que a gente está tendo agora é, é uma diversificação, né? Você pensa em fazer alguma coisa assim? Né? Cara, eu gostaria muito, mas é, de... é complicado porque envolve programação, é um custo alto, você, você gasta no mínimo aí 150, 200 mil reais para poder fazer um. Alguma coisa boa nesse sentido de, de, de simulação, né? Se sim, eu ganhar sim. na minha vacina, eu, eu vou investir. Tô jogando. Mas, cara, isso, isso é uma coisa que deveria ter no Brasil, porque isso é o que movimenta o mercado de produção. Né? Sim, sim. É, então, é onde tá o valor agregado a tecnologia, não tem jeito. Eu vi que a Fórmula fez um, um de um, um preampzinho lá que tem. É, eu não, não sei como... se é, se é esse impulso de resposta digital, se é analógico. É. Entendi muito bem. É que o consumo desse pedal é muito baixo. Assim. So, eu, eu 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 não sei como é que eles conseguiram fazer um pedal com consumo é, tão baixo sendo digital. Mas eu não sei se é por ser digital se é analógico. Enfim, eu não toquei ainda e não conheço assim, é, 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 pessoalmente. Mas tem uma empresa é, que é que o brasileiro faz parte, que é que a é, acho que é chamar Mod Áudio que eles fazem uma pedaleirinha, né? Tem a tem a Dwarf, né? Não. E acho a outra acho que é Duo Guitarra, alguma coisa assim. Eu tava até em contato com ele, né? Para ver essa possibilidade de, de fazer um camper brasileiro, uhum. uma coisa assim. Pô, isso aí é ser. Pô. cara, isso aí é revolucionar o mercado mas, brasileiro. Mas ele já faz. Ele ele é brasileiro, mas ele só não tá no Brasil, né? Uhum. Ele mora, na Itália, na Alemanha. Mas vende para cá ou não? Vende, vende. vende a GSB, mundo, né? né? Que é uma importadora. Você uhum. é, vai. É um multi-efeito que você controla e serve para maneira, para teclado, para é, é, um monte de, de baixo, voz. É como se você colocasse os pluginzinhos, tudo, plugin que eles vendem, né? tanto para pedaleiro quanto para computador. Você pode colocar ali dentro, programar, colocar vários efeitos, controlar via MIDI, com. Isso é muito doido porque vira tipo uma comunidade daquele lance, né? Eu tava vendo aquele Tony X, né? O Tony X. O Tony X, cara. O X, tô é. <laughs> Tony X, Tony X. Tone X. Vira aquele lance, né? Que aí você compra o um aparelho, só que já tem uma comunidade que todo mundo fica criando Eu e e impulso é, trocando. Seria? E vira uma, uma galera que vira tipo uma, uma, sei lá, uma rede. Como se fosse um Instagram ali da galera que fica trocando, mandando pro outro. Você pode entrar e baixar o de todo mundo. É, é, as, bem as bem marcas elas criam as redes sociais. Isso é monte, de Compartilhamento maneira. de timbre e tudo. Até pra as pessoas terem vontade de comprar. Sim. Porque às vezes o negócio é. Eu que eu fiquei certo? na pira disso aí, cara. Olha, cara, raramente vai ele dar pra tocar. Fiquei na pira. Falei, cara, isso aí é legal, hein? É, assim, o, eu, eu, eu tenho um, o Tony X, o Camp, eu, eu já tive o Fractal e então, tal. É, é, Playboy. Playboy. <laughs> playboy, playboy, playboy. O, o, o que eu acho legal no Kemper, apesar da tecnologia ter, ter sido superada, é que o Kemper ele tem uma, uma biblioteca com uma curadoria muito melhor. Ah, é, é porque o Kemper, pelo fato de você ter um, ser um pouco mais difícil, né, de você trocar de profile e tal, é. É, é, os produtores eles faziam. Né? Então você tinha o um M-Bridge grandes estúdios que eles faziam os profiles para vender. No caso da Quad, por exemplo... Eles, quando lançaram a Quad, não tinha essa possibilidade de você remunerar o cara para poder ser. Então, você tinha uma quantidade absurda de, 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 de profiles muito bem feitos, mas naquele mar imenso de conteúdo fica difícil pra você. Pescar, é ali, o que, que, é, que é bom, o né? que não é e tal. É, então, assim, é, isso vai muito da experiência do usuário, né? A qualidade desse, da percepção de qualidade desses equipamentos. Vai muito do propósito e do que... A... Eu não tenho paciência pra programar. Cara, um eu, eu, a gente ligeira, tem que fazer então. um curso pra mexer num negócio desse, né? Tem que pegar um cara, doutorado na NASA, é cara. A Quad é bem eu fico Você tem a é também? Atualmente eu uso a pra gravar as coisas, o que facilita muito. Porque ela já é interface, então eu já ligo ela direto no iPhone. É, é. É, ela fica ligada direto no computador, então se eu quiser ouvir a música, ela já tá com ela ali. Qual volta. você acha que é o mais top hoje do momento? Cara... Ah, não tem mais top, assim, é, todos eles são muito parecidos e tem variações pequenas, hum. assim, de um para o outro, assim, né? É, você usaria hoje, que, ó, esse aqui é... Não, o que eu uso hoje é o é, porque, é porque é mais prático. É né? menorzinho também. É, é mas, é, assim, porque eu tenho que fazer os vídeos de divulgação e tudo mais, então ele já é uma interface, Sim, assim, sabe? Sim, você então, vai direto. Eu, eu ligo o cabo USB com o adaptador direto no iPhone... Então não precisa me preocupar com captação, com edição. Não antes você é, tinha que ligar no Camper, ligava na interface. Aí depois evoluiu, né? O Camper atualizou o software. Aí hoje você pode usar o Camper como interface, mas você não liga ele, por exemplo, no, no celular. Uhum. Entendeu? É, é, você não grava de no celular. Deve, deve, é, você pode controlar no do celular. Mas você não. É, é, você não usa ele como interface. Essas variáveis é que tornam o um lance, né? Tipo... É, de cada um, é demanda de cada um, sabe? Uhum. Eu tô em todos os grupos. Eu tô no grupo da Tony X, tô no grupo do uhum. Fractal, tô no grupo. É, é, tá jogando e... nas 11. <laughs> é, não, eu. Ficou ali e tal. Assim, tem uma galera ali da quem que não troca quem com nada. Tem galera da Factor que acha que é uma bosta. Tem galera da, do, do sabe, e é isso aí. Os clubes, <laughs> é, tiram os, é, clubes. os clubes. Tem a galera que não tem dinheiro para comprar e fala mal de tudo. É, aí tem, é. Tem... <laughs> esse é o Geralmente é o cara que não tem dinheiro para comprar. Pra ela, né? tem, não, pô, quiser usar o não, não de graça lá. Tu baixa lá, tem uma biblioteca infinita. Você mesmo pode fazer seus cash, pode ir num estúdio legal e e. Ah, está é, é captar tá lá, tá lá, tá lá e, entendeu? Aí ele. Não é como é que funciona. Você faz o capture, ele é processado na nuvem e o cara te manda o arquivo depois. Ah, entendeu? Tá. No amor, de graça? É. Ah, não é possível. Eu, não, eu, sei, não tem uma gota que... de sangue, não? Não, não, não está não, não. Tem pessoas que vendem profile, ah. capture, né? sei lá, como é que chama. O é, pessoal usa profile mais pro camer, né? O pessoal vende capture para não, né? É, é, mas tem muita coisa gratuita. É. Cara, o universo que eu vou te falar. Viram uma não. coisa que o cara já nem toca mais, né? O cara fica tão absorvido é? pelo lance de pedal e de timbre. E do que, que é o que, e qual é o próximo hype, e que isso aqui é a melhor coisa da minha vida hoje e amanhã já não é. Cara, é muito, é um universo à parte. Eu não consigo. Não, não dá para acompanhar, cara. Acompanhar. Eu é não difícil, consigo ter. É Por isso ter... que aí o pedal para mim ainda é o um negócio que. Eu mexi no botão. Eu mordei pra esquerda, eu mordei pra direita. Ele vai parar no meio. É a posição do relógio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, acabou, 9, 10. Então, assim, nesse ponto, pra um cara que é mais dinossauro nesse sentido, assim... É a questão traicar... da gente de ter o fetiche ali, né, cara? Tem o cara que quer ter o fetiche de saber mexer em tudo. Tem o cara que quer destroçar o fractal. E Tem o cara pra... que quer te vender o curso. Tem o cara que quer te vender o curso <laughs> de como programar o fractal. Cara, o fractal... Na né, época que eu tive. É, é, o simulador. A forma de simular é muito diferente, né? A, a Fractal ela, ela pega o esquema. Eletrônico mesmo. E o plugin deles lá. É, é, que é um plugin na né, pedaleira. Mas ele, ele simula. Todos os estágios, do início ao fim do amp. E aí depois você tem o IR, né? O, o reverb, etc. E, tal. e o legal do Fractal é que você pode fazer o timbre do zero, né? Então Não. você. Pegou o carro, saiu, ouviu a música do Romero do John May, do T-Ray Você <laughs> chega em casa e, pô, qual o AMP que esse cara usava? Aí tu pega lá, bota o um AMP, ah, qual é a caixa? Ah, bota um IR. o que era. Então você constrói do zero. O camper, é, e você tinha Captures bons, mas já era uma interpretação mais pronta, sabe? Uhum. Então você tinha um Capture foda do Embridge, que é um produtor que é, tem um ouvido piadismo e okay. pô os captures dele você fantásticos. <coughs> mas é uma interpretação mais sim sim mais fechada mais fechada é, né? sabe então é um pouco a diferença do capture para esses modelers, né que chamam né é... mas assim eu me amarrava no que porque era muito fácil de é muito intuitivo assim né é, a fractal demorou um pouco mais de tempo né eu precisava do editor né ter o editor ali na, na uh... Meu computador para facilitar, né? E tal, mas todos esses equipamentos são fantásticos, cara. E é outro nível, assim, né? Um nível de profissionalismo. De, de, de... um dia a gente pô. chega lá, um dia, é. um dia, um dia vai ter um, um, um saindo daqui. Pô, vai que a Toninho que faz um desenho, Qual é o momento hoje que você acha que a Toninho tá e para onde que você quer direcionar os próximos passos, assim, da, da marca do conceito. Que você vê, é claro que não dá para especular muito. Que a gente tá né, no, no Brasil lidando com é, todas as então eu tô trabalhando acima de pedais mais, mais menores, né? Linhas mais em conta, tô diversificando também a pouco da parte dos press, é, modulações também. Que fazendo tudo no mesmo tempo, tá rolando assim. modulação já? Não, não lancei nada ainda, mas tô na fase de teste e tal para poder. Maneiro, tá pensando pra em lançar, lançar o, quê? o que? Segredal? Ah, segredo, coisa, coros, trêmulo, pô, pô, aí pô. sim fez, é. Fez não, é vibe, compressor. Delayzinho vai rolar também? Delay, por enquanto não. É. Um monte de drive também, né? Miniatura do Clone, Aí é, tu trabalhando um monte de. de... Qual é o pedal mais. Um top de venda, Tonin? Qual é? <laughs> Cara, fica revezando ali, né? O CSS, o Code Shot o Red Brick, né? Depende da. Do mês, é um, é outro, assim. São os três que. Tá, tá voando, hein, filho? Tá voando? <laughs> Queria eu. Nada, pô. O cara tá aí, é um maratonista, jogando café, fazendo pedal. Tá, pô, a vida tá resolvida, pô. Agora é só continuar, ó. Na, na batalha e vamos pra cima. Irmão, tô aqui super feliz. Eu acho que aprendi mais coisas. Eu tenho que chegar em casa e pesquisar muito mais agora. Você botou um negócio aqui que eu fiquei louco aqui na... na... Nas ideias, na cabeça aqui de buscar essas referências aí de, de da galera do, do, do Impulso Response, começar a ouvir mais, prestar mais atenção nesse tipo de situação. E queria deixar aqui o meu agradecimento a você. Agradecimento ah, de coração. Ah, já acabou, a, a cara. Tantos anos. Ué, fala aí, meu, vamos falar, meu, <laughs> Tem mais coisa para falar a gente cai para dentro, meu irmão. Obrigado pelo convite, foi, foi muito bom. Tem que vir outro dia pra gente beber café, e falar de café. É, Agora tem que ser de manhã cedo, senão eu não durmo. É, o cara. É, é de café, gente. É, eu é, eu tomo né? um café de manhã um cedo, eu acorda às 5 horas da manhã, ah, para a ah, minha ó. máquina lá. Nossa, é muito café, 20 anos da fé. Eu <laughs> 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 tava tá com <tempo. risos> Cara, obrigado. É, é muito engraçado porque a gente se conhece há muito tempo. E tem muito tempo também que a gente não se vê. 10 né, horas, hein, cara? 10 horas. É, e tinha mó tempo pra ele. Mas ninguém tá careca. Ah, <laughs> Desculpa ele, ah, ah, sou careca por opção. Eu resolvi esperar. <laughs> Cara, vai ficar aqui no card o link do Instagram da Tony Inc., vai ficar Tem o site da Tony Inc. Tem. Co Toninho, qual é o canal? Tony Ink Tony? Vai ficar tudo aqui no card, tá? Mais uma vez, obrigado por assistir o um programa. Se inscreva, clique no sininho e acompanha o programa aqui. E aí quem quiser também entrar em contato com o Emanuel, como o Tadeu já falou, para tirar dúvidas de pedal, buscar ali um assessoria, você não, vai ter uma assessoria. Vai ter uma assessoria que o cara é diferenciado pode procurar, que você não vai se arrepender. Os produtos são maravilhosos. Mais uma vez aqui o IP, obrigado, meus amigos. Beijo no coração de todo mundo. Emanuel, obrigado mais uma vez. E obrigado, Emanuel. Obrigado, irmão. Valeu, galera.